Cabeceira, com Fernando Fagundes. O que é proposto é falar-se um pouco dos livros de Cabeceira. O entendimento do livro de Cabeceira é muito variável e eu optei por passar as minhas instantes e tentar descobrir alguma coisa que pudesse trazer aqui e dizer para quem me ouve. Uma das sugestões que eu encontrei foi uma um livro do R. Miller, relativamente recente, que é Os Livros da Minha Vida. Talvez fosse interessante eu resumir aqui qual a importância dos livros na minha vida, não da minha vida, porque não se trata de escrever a minha vida em livros, mas sim de descrever os livros que participaram na minha vida, que foram importantes na minha vida. Para começar, o primeiro de todos, o livro em que se aprende a ler. Eu nasci no mundo rural, nasci numa casa que não tinha biblioteca. O primeiro livro, o primeiro contato que eu tive com os livros, foi o, o livro da leitura da primeira classe. No meu tempo de jovem, de jovem de criança melhor, entrava-se para a escola no ano que se fazia sete anos. A escolaridade daquele tempo era quatro anos, e depois dos quatro anos, os, os, as crianças com dez e onze anos partiam para a sua vida, muitas vezes para, para trabalho, e não se falava em trabalho infantil. A evolução foi grande, o tempo correu depressa. E o livro da primeira classe era um livro que eu ainda me lembro, tinha uma capa dura, umas folhas espessas e, um, e o alfabeto em cada página com uns desenhos correspondentes à letra desse alfabeto. Havia o O dos ovos, havia o I de igreja e havia o R, que na altura se dizia R de Romã. O que era espetacular é que eu conhecia o rei de Romã, mas não conhecia a Romã. Nunca tinha visto na minha vida uma Romã. Curiosamente, muitos anos mais tarde, ao ver uma romã, associa o sabor e a forma ao livro da primeira classe. Há coisas que ficam para a vida e essa foi um pormenor e uma história que eu julgo engraçada. Portanto, era longe da realidade da aprendizagem que fazíamos da, da leitura. Havia o livro da primeira, o livro da segunda, a terceira e a quarta, e da quarta classe, líamos os livros de história e de geografia. De história era. Para decorarmos as dinastias e o nome dos reis e ainda os seus cognomes. No livro de geografia aprendíamos os rios, as linhas do, dos comboios, onde nascia o Monte, que passava por aqui e por ali e exáguara e é facto tão longe da nossa realidade que era mais um decorar das coisas do que propriamente entender o que lá se dizia. Não é, não foi, esse um grande estímulo para. Se ler, porque aquilo era uma obrigação que não nos dizia absolutamente nada. Mesmo assim, depois dos meus 10, 10, 15 anos, no início da adolescência, os livros que eu li eram os chamados livros de coboios. Havia os livros de quadradinhos em que tínhamos o Bill the Kid, o Buffalo Bill, e, e um sargento da Guarda-Montada canadiana. Ora, vivíamos essas aventuras e também havia uma coleção de livros que, muito engraçada, que era uh, umas biografias, uma fotobiografia dos jogadores de futebol. Nós colecionávamos e trocávamos entre nós o, o Coluna pelo Eusébio pelo e o Eusébio por, por outro qualquer. Havia também na Rua da Sé, em Angra de Heroísmo, um armazém chamado Grandela. No grande dela trocavam-se livros destes, dos quadradinhos do, do futebol. Pagava-se mais alguma coisa, vendia-se e comprava-se. Tudo em segunda mão, e era o acesso que tínhamos à, à, à leitura. Depois, no mundo rural, apareceu a biblioteca da Gulbenkian, as suas carrinhas. E aí tínhamos mais a oportunidade de, semanalmente, requisitarmos livros e possuirmos os livros. Porque os livros não são só aquilo que dizem. Também é o seu cheiro, é a sua textura, é o facto de os podermos ter e manusear à nossa vontade. Então, eram as aventuras dos, dos cinco, era o São de Cães e o seu, seu amigo português Manuel, era alguns Júlio inverno, enfim, isso enchia-nos uh, as, as tardes, quando era inverno, porque de verão as tardes eram passadas na rua. A vida era tão diferente do que é hoje. Que as lembranças ficam e perduram ao longo do tempo. Depois, já numa fase de adolescente, e mesmo pré-adulto, já até universitário, nós teríamos, tínhamos muito interesse nos chamados livros proibidos. E havia dois grupos fundamentais de livros proibidos: havia um grupo que era por serem subversivos, isto é, serem contra o regime, e outro grupo era por serem contra a moral e os costumes. Eu lembro-me de ler uh, O Crime de Pado Amar com a capa coberta para que ninguém soubesse o que é que eu estava a ler. O que era uma aberração total. Também lembro-me de ler O Dinossauro Excelentíssimo do, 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 do Cardoso Pires, porque era, que era um livro proibido falsamente proibido, porque depois vinha a saber que os editores. Uh, declaravam que tinham feito 500 livros quando tinham feito mil, 500 eram apreendidos e os outros eram destruídos por baixo do balcão das livrarias portanto, um tempo de, do fruto proibido é que era interessante desse fruto proibido também, enquanto aos costumes, havia e voltamos ao primeiro, ao nosso Henry Miller, os livros do Tropo de Câncer, do Tropo de Capricórnio os Sexos, que eram um pouco escandalosos, como era escandaloso uh, o amante da Lady Shetley. Como era escandaloso, a Madame Bovary. Quer dizer, o nosso conhecimento de, uh, da literatura era mais por transgressão e propriamente por gostar de ler ou de ir à procura das, das coisas. Claro que na idade adulta tudo se transformou e na idade adulta tive acesso então à uh, verdadeira literatura, à grande literatura. Dessa grande, grande literatura há um que recordo, porque eu classifico os livros em... Aqueles que eu gosto, aqueles que eu gosto muito, e aqueles que nem por isso. Há um pequeno grupo, aqueles que eu gosto muito, muito. E desse pequeno grupo que eu gosto muito, muito, está a descoberta de um escritor brasileiro, um clássico brasileiro, que tem a ver connosco, visto que a sua mãe era uma lavadeira açoriana e o pai era um, um mestiço descendente de escravos. Esse senhor Machado de Assis não estudou em nenhuma universidade, nem em nenhuma escola. Foi educado por franciscanos. Toda a sua educação foi feita por franciscanos. Isso também nos diz respeito. Também nós vivemos um pouco uh, nos Açores, a influência dos franciscanos. Ah, um, uma pequena história para ela também. O Machado Assis foi fundador da Academia Brasileira de Letras e foi preciso fazer um, um, um retrato pintado na altura para pôr na academia. Pois pediram ao pintor que, quando o pintasse, não lhe desse a cor. Natural, fizesse um pouco mais clarinho para, para nós ter eh, que, que consertar com, com os outros e parecer de, de uma raça que não era muito apropriada para as letras na altura. Tudo isto, no entanto, a descoberta da, da leitura do Dom um Casmucco é uma leitura interessantíssima porque as fi, para já o português um português da época e depois são português do Brasil e o português do Brasil tem. Uma doçura e uma, uma, um fraseado, que é uma descoberta que nos consola, que nos a, adoça a alma, o, o que aqui se diz. Bem, as personagens, para quem não leu, vou dar só assim um pouco de, das personagens que aqui estão. Uh, temos a Dona Glória, que é a mãe do Be, Bentinho. Ora, a Dona Glória é uma senhora uh, viúva, que vem viver para o Rio de Janeiro depois de ter uma fazenda. É uma senhora com posses. E, mas promete que o seu filho Bentinho seria padre. Ora, Bentinho não estava muito interessado em ser padre, estava mais interessado na sua amiga e companheira, que era a Capitu. E, portanto, na casa de, de Dona Glória vive também o Tio Cosme, que é uma daquelas figuras que nós conhecemos algumas, mesmo no nosso meio de açoriano, conhecemos algumas que se aproximavam. Desta figura do Tio Cosmo. Bom, a história desenrola-se de vez em quando o escritor dirige se diretamente ao leitor, que é uma coisa que nos apaixona nos prende a leitura. Ele dizer a história foi por aqui, mas foi porque eu quis, ou a história vai, pensa que a história vai ser por aqui, mas não vai, porque eu vou fazer aqui uma alteração. Isto de facto prende e é de uma satisfação uh, final. Estamos a algum tempo preso estas palavras. E, e, e o que é que isso conta. Para terminar, eu gostaria de referir aqui também no meu tempo de estudante a, a oportunidade que tínhamos de ler com o aparecimento da duas coleções importantes. A RTP fez uma coleção de livros eh, que nós tínhamos acesso, que eram baratos, em que podíamos ler clássicos. Livre e vitrine, imagino, nessa coleção. Havia uma outra coleção paralela também, que era a da Europa América, livros de bolso. Eu lembro-me de ler Ferreira de Castro um pequeno livrinho chamado A Missão. Porque quem não tinha muito dinheiro, quem não tinha bibliotecas em casa, tinha que se recorrer a esses, a esses livros de bolsa, que eram realmente mais baratos. Bom, mas para finalizar e para não ocupar os 10 minutos, não sei quanto tempo é que já, já tenho, gostaria já de vos referir um livro que agora estou a ler e é o meu livro de cabeceira. Chama-se, é um nome de um autor uh, holandês, uh, quase impronunciável, que é um Hendrik Groen. O livro chama-se O Diário Secreto de Hendrick Crow, que é um senhor com 33 anos e um quarto, um quarto de ano, que vive num lar de caridade E conta as pequenas histórias que vão acontecendo e os prazeres que lhe restam. Das amizades e das... Pequenas inimizades também se criam num ambiente de terceira idade Mas, apesar de tudo, apesar das limitações, o prazer de ler... E descrever que ele aqui demonstra. São certamente motivos só por si suficiente para darmos graças à vida. Muito obrigado por esta oportunidade. Este programa foi produzido pela Biblioteca Pública e Arquivo Regional Luís da Silva Ribeiro. Em parceria com a Casa do Aço.